quanta gente anda perdida. Brasília, no Distrito Federal, vai receber a acolhida do ícone do Perpétuo Socorro em comemoração ao grande jubileu. Santa Missa com o Padre Robson de Oliveira, dia 30 de setembro, às 19 horas, na Paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, no Lago Sul, em Brasília. Participe deste encontro de devoção. Venha louvar a Mãe do Belo Amor e receber o seu amparo e intercessão.